Clima bom para os times goianos, né, Adolfo Campos? Boa tarde para você. Clima bom, diferente de Bom Jardim, né? Tudo bem, Luciano? E aí, já? Tudo bem, Adolfo? Quando eu vi a notícia, eu me senti, sabe onde? Na Nos Floresta Unidos. Não, Floresta Negra, ali perto de Frankfurt, na Alemanha, onde você esteve e essa moça tem até parente lá. Mas vamos tocando, né? Gente, tá tudo bem? Boa semana aí para todo mundo. Então, o Goiás arrebentou com o Atlético. Vamos antes começar de vocês com falar, antes de vocês falarem, eu queria saber se vocês trouxeram 10 reais que eu ganhei. Eu trouxe, mas... Se não ganhei a aposta? Não gagueja, não. Só um minutinho. Você deu um palpite... 1-0 Atlético. Eu dei um palpite, 2-1 Atlético. O senhor? 2-1 pro Goiás. 10 reais. Eu não trouxe, sabe por quê? Porque eu tenho amigos aqui que me dão 10 reais a hora que eu quiser. Eu pego tudo e passo para você. Aí nós vamos mostrar o repasse desse valor financeiro, tá? No total de 20 dessa reais. Dessa verba. Esse recurso. Enquanto isso, vamos então ver a vitória do Goiás de virada. Olha só, tá aí o Atlético que foi... Que golaço, hein? Quem vai conseguir? Né? João Paulo. Viu que coisa linda. Até aí eu estava ganhando o bolão, né? 1-0 Atlético. É, mas você ganhou por pouco tempo, né, querida? Foi pouquíssimo. Porque o Michael humilhou o Atlético, viu, já? Humilhou? Humilhou. Vamos ver então, olha aí. Ele chutou, pegou o rebote e empatou em 1-1. Ele infernizou o jogo. É? Mas você vai ver o que ele fez. Agora o Lucão fez a diferença, hein? Ele, que é o... A gente tá revendo o gol aí. Michael, nós sempre falamos bem dele. É o Michael, né? Michael. Agora vamos ver o gol do Lucão, né? Ele inicia a jogada desse gol também. Também. Olha ele. E o Lucão, gente? Olha o Michael. Aí, cadê? Vamos ver o gol. Atenção, vai sair. Saiu. De canela, mas saiu. 2-1. Lucão tem 12 gols, artilheiro isolado do Campeonato Brasileiro da Série B. Lucão, é isso aí. E sabe o que aconteceu? Sim. Pessoas reclamaram que ele estava adiantado, em impedimento. Mas sabe quem passou a bola para ele? Quem? Um defensor do Atlético. Ele estava de fato adiantado, mas o rapaz deu o presente e falou, deixa que eu ponho lá dentro. É. 12 gols e o Goiás de virada ganhou o clássico. Tá certo. Agora, você sabe qual que é a manchete que a gente está fazendo aqui? Nessa aí? É, depois desse resultado aí? A minha foi assim, eu comentei hoje na rádio, foi uma vitória espetacular. A sua qual foi? Que o Goiás pode assumir a liderança da Série B. Assim, pode. E eu posso fazer as contas para você. Vamos a elas. Vamos lá. E você sabe que o torcedor do Goiás vai ter que torcer pro Vila? Ah, mas não torce nem que a vaca mas tem. Mas não torce. Você sabe que o pessoal tem a tabela ali dos pontos? Ah, tem tudo. Tem. Então vamos lá, olha só. O Fortaleza tem 47, o Goiás tem 45. Quem joga contra o Fortaleza na sexta, 9:30 da noite, Vila. O Vila. Então, se o Vila ganhar, o Fortaleza continua com 47, correto? Depois nós vamos torcer para o Guarani, que joga em casa contra o CSA, que é o segundo colocado, para o Guarani vencer. Uhum. Certo? Uhum. Se isso acontecer e o Goiás ganhar, de quem que o Goiás joga? O Goiás joga contra a Ponte Preta. Aqui. 7:15 da noite. É. Aí o Goiás vai para... Liderança. 48 pontos. É isso? É. Agora enquanto... E aí tem mais um detalhe. Se o Atlético vencer amanhã, então, tchau. Tchau e benção. E tem um detalhe. O Fortaleza, ele não ganhou de ninguém esse mês. Nesse mês de setembro, ou ele perde ou ele empata. Mas ele vem para cima do Vila Nova. Você que é da roça, você já viu surucucu de fogo? Aquela não, cobra? Ainda não. Lá perto de Xinguara, Redenção, por ali, no Pará, tem. Ela fica em cima, aí passa a Luciana Louria, ela puf, abraça a Luciana. Deus misericordioso. E fora que come. Então vamos... O Fortaleza, ele vem pra cima do Vila igual um surucucu de fogo. É pra enfocar, matar e comer. Aí pensa, tá, mas é o Fortaleza, é o líder. O Vila ganhou do CSA fora de casa, que é o vice-líder. Sim, agora sério, o Fortaleza vem com sede, pode tirar proveito, né? Pode. O Vila pode agora. Então, olha só, vamos só repassar aqui, olha. Vila e Goiás, aliás, o Goiás joga contra a Ponte Preta sexta, 7:15 da noite. Depois, 9:30, Fortaleza e Vila Nova. E no sábado, Guarani CSA, 7 da noite, no sábado. É, vai afunilando, né, gente? Falando sério, assim, nossos três times estão... Vocês aqui avaliam como? Olha o Vila Nova aí fazendo gols. Estamos mostrando para falar dele, que ele joga com Fortaleza, né, Jajá? Eu avalio que é uma ótima situação para agora, os três, tá? Atlético, Vila e Goiás. Terceiro, quarto e quinto colocados. Claro. Agora, olha só, a situação vai ficar melhor ainda, porque o Atlético joga amanhã contra o Juventude, 7:15 da noite, joga em casa. É. E se ganhar... E lá no Acioli, ele nem empata. Lá é o seguinte, pintou no Cássia do Dragão, ele come vivo também. Teve nenhuma derrota lá, né? Não, só vitória. Só vitória. Entendeu? Vamos pular agora para a Série A do Campeonato Brasileiro, que tem novo líder. Corinthians volta a vencer depois de 3 rodadas. E o Flamengo derrapa no empate dentro de casa, da casa do Vasco. O Palmeiras, terceiro colocado, buscou um empate fora de casa contra o Bahia. Gilberto recebeu dentro da área e bateu com categoria para fazer 1-0 para o tricolor baiano. Felipe Melo, de cabeça, deixou tudo igual.
Em Itaquera, o Corinthians virou em cima do Sport no finalzinho da partida. De pênalti, Hernani, o brocador, abriu o placar para o time de Recife. Jadson, numa chapada de esquerda, deixou tudo igual. Aos 43 do segundo tempo, Romero desviou de cabeça e Danilo Avelar completou para o gol. O Timão voltou a vencer depois de 3 rodadas. O Sport está em penúltimo lugar na zona de rebaixamento. Depois de 3 rodadas seguidas, o Atlético Paranaense finalmente voltou a vencer. O Furacão derrotou o Fluminense por 3-1. A zaga do Flu afastou mal e a bola sobrou para Rafael Veiga soltar uma bomba. Numa jogada muito bem ensaiada, Pablo marcou o segundo para o Atlético. O Fluminense diminuiu com o Luciano. O zagueiro Léo Pereira aproveitou a cobrança de escanteio e marcou o terceiro do Atlético. O jogador do Vasco, Bruno Silva, teve alta do hospital em Brasília um dia depois de desmaiar em campo após chocar-se com um companheiro de equipe no clássico contra o Flamengo. Uma cena curiosa aconteceu durante o atendimento médico. A ambulância que socorreu o jogador enguiçou no meio do campo. 8 atletas tiveram que empurrar o veículo. A partida terminou empatada em 1-1. O jogador foi para o hospital, está em observação, mas razoavelmente bem. E nós falamos que o Flamengo derrapou diante do Vasco em casa, mas não é bem a casa do Vasco, porque foi em Brasília, né? Porque o Vasco foi o mandante, né? Mas você viu o que o companheiro aqui falou? Que aquela jardineira lá enguiçou, o carro enguiçou dentro do campo? É. E aí os atletas empurraram? É. E agora tem abraço? Tem. Não, agora não. Agora o tempo fechou pro Walter. Lembra do Walter? O que aconteceu, gente? Foi indiciado pela polícia, gente. Walter, que joga pelo CSA da segunda divisão, terá que responder por crime de ameaça. O caso aconteceu no dia 31 de agosto. O jogador alegou que foi mal entendido. A Eletrobras considerou inadmissíveis as ameaças. Walter, que ficou conhecido pelo bom futebol e pela dificuldade de perder peso, está há 2 meses afastado dos gramados por causa de uma lesão no joelho. Sem comentário, né? Fim de carreira, né? Desagradável, né? O futebol do Walter é de gente grande. O pensamento dele, nem tanto. Ele ameaçou, para você que não sabe, ele mora em Maceió, na praia de Pajuçara. Aí o rapaz foi receber uma conta de luz, ele pegou um revólver de brinquedo, de plástico, ameaçou, foi preso e agora responde a esse problemaço. Precisa aí. Precisa de tratamento, isso sim. Vamos para o Abraço Futebol Clube. É uma listinha boa aqui. Neto Fernandes, lá do Crimeia Leste, um grande abraço, sempre acompanhando a gente. Muitíssimo obrigada pela audiência. Maurício faz aniversário hoje. Ele vem de Feijão Verde, lá na Feira de Trindade. O Fábio é nosso colega aqui na TV, trabalha na Tecnoseg, sempre nos acompanhando. Tudo de bom, Fábio. A bichinha gosta de comer, ela fala Feijão Verde, até brilha o olho. Enche a boca d'água que eu amo, né? Ela só não engorda de ruim, né? Porque isso come. Olha aqui, o Aledino Montes é companheiro bom, é dirigente do Goiás. O Givanildo é companheiro bom, é lá do Vila Nova. E 2 amigos aqui, já, radialistas. O Ronaldo Alves, o pé furado, lá da Bandeirantes. E o Vinícius Silva, o língua de vitrola. São parceiros, amigos demais e veem a gente quando podem. Valeu? Tá certo, eu vou mostrar uma imagem aqui que poderia perfeitamente ter acontecido lá em São Luís de Montes Belos, mas não foi lá. Olha só, a gente vê isso é cachorro, né? Só que aí, gente, é uma porca sendo puxada. Aí com um monte de leitãozinho, um caminhão de leitãozinho, já viu isso? Mas ela deu à luz a essa tropa toda, né? Não, eu não vou entrar em detalhes nessa situação toda. Eu penso que não, sabe por quê, Jajá? Ela não suportaria tanta humilhação, né, Lu? E o inusitado é esse passeio pelas ruas. Quem sabe você troca a Pandora por essas porquinhas. Não fala mal da Pandora. Olha só ele comentando lá. Vambora, gente. Vambora. Gente, eu já vi cachorro, já vi um cavalo, esse negócio todo, mas porca... Com leitãozinho é a primeira vez que eu vejo. E a cor deles parece fiote de onça. Fiote de onça? Vambora, gente. A moça dando com a gente. Tchau, viu? Um abraço pra você, até amanhã. Tchau, até amanhã, se Deus quiser.